Boa, Maria! De volta, Roberto! Bem-vindo. Aproveitou bem as férias? Sim. Passou recuperação. Bem, recuperação da saúde. Coisa boa. Roberto é aqui. O assunto não pode ser outro. Ele tem nome e sobrenome. Felipe Melo. Bom, agora há pouco aconteceu a posse dos novos secretários. Nós vamos avançar neste assunto. Novos secretários do Estado. Você está vendo com a gente as imagens aí. 11h38. Mas claro que a gente precisa começar repercutindo a desistência. Filho do governador, depois de toda a polêmica, mandado de segurança, decisões no Tribunal de Justiça, falou o seguinte: não quero mais, estou pedindo boné. Agora, essa decisão dele, Roberto, mostra de que essa decisão do governo de colocar já vinha cercada de fragilidades. Sim. O governo não deveria ter previsto essa polêmica e se livrado desta confusão, dessa polêmica, meu caro Roberto Azevedo? Bom dia para você. Bom dia, Fernando. Bom dia a você que nos assiste. Acredito que tem dois assuntos que a gente tem que trazer nesse momento. Primeiro, dia 22 de dezembro, quando o governador, neste estúdio, deu uma entrevista exclusiva, porque era ao vivo e era exclusiva, para o SCC-SBT, ele disse: depende única e exclusivamente do Felipe Melo, filho dele, que é advogado, que aparece aí na foto ao lado do governador, se ele vem ou não para o governo, porque ele tem que avaliar a questão profissional dele, o escritório dele. E outro assunto que sempre foi debatido: a bola sempre esteve com o Felipe Melo, era ele que decidia se entrava ou não no governo. O desgaste que Jorginho Melo teria que enfrentar. Porque se você é um prefeito, um deputado e senta para conversar com o filho do governador do estado, você não tem mais intermediário entre a Casa Civil e Jorginho Melo. Você está falando diretamente com o principal conselheiro do governador. Mas a minha tese, Fernando, é a seguinte: Felipe Melo não assumiu para mostrar a força política dele, evidentemente que sim, que era ele que decidia se não entrava no governo, não havia dúvida, mas para evitar uma batalha jurídica que não terminaria aqui no Tribunal de Justiça. Iria ser levada para tribunais superiores, até chegar, quem sabe, no Supremo Tribunal Federal. E lá, dois aliados, aqui na foto, do ex-presidente Jair Bolsonaro, do PL, teriam dificuldade para manter aquela tese. Até mesmo a situação já pacificada de que a pessoa sendo ente político e não só parente ou filho do governador, não perderia a condição de ser secretário. Mas até este entendimento, já pacificado no STF, estaria sujeito à modificação. E depois é o seguinte, lembra daquela história? Cada vitória, cada derrota jurídica do governador, sim, o nome dele e do filho estaria no meio da história. Em algum momento, atrapalharia o governo de Santa Catarina. Então, digo, por pior que seja o desfecho, para quem queria Felipe Melo no governo, saiba que ele continua tendo a influência que sempre teve e tomou uma atitude sensata. Muito bem. O governador pagou para ver, avisado da polêmica. Ele foi, inclusive, análises políticas feitas em Santa Catarina já indicavam, exatamente, que seria uma tragédia essa indicação. O que me chamou a atenção é que nem mesmo o presidente Bolsonaro, com a força política que ele tinha, colocou um filho no governo e poderia, como ministro. E poderia na mesma assim situação que Felipe Melo. E não colocou. O governador Jorginho Melo falou sobre essa desistência de Felipe. A gente pode ver agora ou você quer guardar para depois? Vamos rodar. Felipe não precisa de emprego. Ele sempre me ajudou e vai continuar ajudando. Eu sou um homem muito feliz em ter dois filhos, bem realizado. A vida que segue, eles vão continuar me ajudando como sempre me ajudaram. Só que para que criar polêmica? O governo está voando baixo. O governo está dando entrega. Para que dar margem para alguma oposição boca torta que tem inveja? Talvez encosta a filha para arrumar boquinha. A gente não precisa disso. Graças a Deus. É isso, mas insistiu. A oposição boca torta que o governo fala é a oposição que iria até a última instância com esse assunto nos tribunais. Uma coisa que o governador não quer, muito menos o filho dele, que é um homem da área jurídica, queria também ser objeto de críticas e toda semana estar na imprensa nacional local e
nas decisões dos tribunais. O problema é que essa questão, ela envolve um conhecimento popular relacionado ao nepotismo. E aí falta estudo técnico e conhecimento técnico também para a maioria das pessoas entender que nessa condição não existia problema. Porque ele é um agente político. Político. O cargo é político. O cargo Exato. Não é um cargo administrativo, é um cargo político. Então, com essa condição de ser um cargo político, pode ser um filho, pode ser um parente, pode ser um conhecido, não tem problema. Agora, se fosse outra função administrativa, aí não seria possível. Aí entra o nepotismo. Exatamente. E aí as pessoas vinculam facilmente a indicação de um familiar, um cônjuge, para uma área de serviço público, já com o nepotismo. O governador sabia que existia esse entendimento popular, mesmo que errôneo, insistiu, pagou para ver, e se vai custar caro ou não, só o tempo dirá. 11...